Brancão é um exemplo de melhor amigo do homem. No caso dele, isso se estende às mulheres, crianças e todos os moradores dessa rua do Jardim Maria Inês, em Aparecida de Goiânia. É sempre assim, quando alguém se aproxima, recebe um abraço apertado. Mas apesar de ser querido por toda a vizinhança, o Brancão não tinha o mesmo amor da dona. Tanto que ela se mudou para o Maranhão e deixou ele assim, ó, abandonado. E aí, por iniciativa própria, ele veio, ficou aqui na porta do salão da Márcia, esperando encontrar um novo abrigo. Ela não abriu só as portas, mas o coração, que ele já sabia que era dele há algum tempo. A dona dele era minha cliente, então todos os sábados ela vinha arrumar o cabelo aqui, né? Ele vinha, deitava aqui na porta do salão e quando ela terminava, que eu terminava o serviço com ela, ela ia embora, ele ia, levava ela e depois ele voltava e deitava aqui e ficava o sábado a tarde inteira, né, comigo aqui. Brancão foi adotado por Márcia e se transformou numa espécie de porteiro. Dona Irene já até se acostumou a pular ele para entrar. Ele é o porteiro aí da Márcia, mas graças a Deus ele é bonzinho, ele não morde, não rosna com ninguém. Então por isso que a gente pegou amor nele, né? Ele só sai daqui quando escuta a dona Aide chamando. Ele vem sorrindo, me abraça. Um dia ele me derrubou lá em casa, que ele veio com tudo aqui no meu peito. Fui pro chão com ele, sabe? Ele brincando comigo. Não tem como de não amar esse cachorro, sabe? Ou então, pra brincar com a meninada da rua. Ele brinca com a gente correndo, fingindo que... A gente finge com ele que a gente tá brincando de pique-pegue, ele abraça, pulando a gente. Brancão venceu o abandono, mas agora luta para viver. Márcia mostra que nos últimos 6 meses nasceu uma espécie de tumor na patinha dele. Ela tirou uma foto e mandou para um veterinário. O diagnóstico não foi animador diante do orçamento da cabeleireira. E a veterinária olhou e falou que é uma espécie de câncer, sim. Por isso, Márcia pediu para a gente contar a história desse poço de carinho, na esperança que alguma clínica ou veterinário doe o tratamento para ele. E vem ajudar, né? Vem sensibilizar com ele, a saúde dele, a situação dele, e vem doar o tratamento para ele, porque a gente não tem condições, né? Ele precisa muito com urgência de um tratamento, sabe? Se for possível fazer uma operação. A gente quer os tratamentos nele, que ele fica muito bem. Esse é o desejo de todos que já sentiram o coração desse gigante, batendo forte, querendo viver, distribuindo o abraço mais sincero que alguém pode receber.